Você acredita em milagres? Irmãos e irmãs, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Santos Católicos no YouTube. E hoje nós vamos falar sobre um milagre que aconteceu recentemente aqui no Brasil. Mas antes de começar, eu peço que deixe o seu nome nos comentários para que possamos te cumprimentar, interagir com você e te mandar uma bênção especial. Também peço que se inscreva no canal caso ainda não seja inscrito. É de graça, você não paga nada. E peço também que ative o sininho das notificações, porque assim você fica sabendo toda vez que a gente lançar vídeos novos aqui no canal. Dessa forma, você não perde nada do que acontece. Dito isso, vamos começar. Recentemente tem se espalhado pela internet um relato emocionante de uma mãe sobre um milagre que aconteceu com o seu filho através da fé católica. Muitos irmãos de outras religiões estão excluindo o vídeo desse relato de todas as redes sociais para que você não veja. Mas nós, da Santos Católicos, conseguimos achar um site onde o relato do milagre ainda está disponível. Então, estamos disponibilizando ele para vocês. Ele está no primeiro link da descrição desse vídeo e também na seção de comentários desse vídeo. Se você quiser ver, faça isso agora, porque não sabemos até quando o site vai ficar no ar. Também pedimos que você só clique se realmente acreditar em milagres, porque pelo alto número de acessos, o site também pode cair a todo momento. Então, se você não acredita nos milagres através da fé católica, não veja. Deixe que os irmãos que acreditam vejam. Muitos que assistiram ao relato estão comentando que muitas coisas boas têm acontecido nas suas vidas. Era isso que nós queríamos passar para vocês hoje. Se você acredita em milagres, veja o relato agora, antes que ele saia do ar. Tenho certeza que você vai se surpreender e se emocionar. E a sua vida vai mudar para sempre, como a de muitas pessoas que assistiram.